Depois que Yosef se revela para seus irmãos e diz, Ani Iosef, Eu sou José". E depois do primeiro choque, os irmãos abraçam ele, ele manda presentes para o pai e manda ele vir. Falou para ele mais tenso, mais... Completar os sete anos de fome, ainda tem muita fome pela frente. Vem para aqui para Egito, eu vou sustentar vocês. A Torá nos conta que depois que Jacó ficou sabendo que Yosef estava vivo e ele se começa a preparar para voltar para ir com os filhos, e os descendentes e os netos e toda essa caravana de família grande, todo mundo para Egito. A Torá nos diz: Vete Udá. Shalach lefaná leorot Shalach y Yudah, Shalach mandó Yehuda leorot lefanav a Él mandó a Yehuda a En primera instancia mandó a Yehuda sozinho para Goshen, a la de Goshen donde futuramente el pueblo, la familia de Yaakov y a ficar. ¿Para qué le mandó él para Goshen? E com que sentido mandou-lhe para Goshen primeiro? Nos conta Agmará, nos diz Rashi, yeshiva. Ele foi lá para fazer uma casa de estudos. E aqui a conduta de Yaakov na diáspora é uma conduta de ensinamento não para na época dele, sino para todos nós, em todos os momentos para o povo de uma forma geral em todas as situações e vou lhe contar para vocês tem uma cidade no interior da Argentina chamada Moisés Ville Moisés Ville que é a vila de Moisés fica no estado de Santa Fé não é Buenos Aires de é Santa Fé assim se chama o estado e dentro dessa não é nem capital Tinha una ciudad pequeña llamada así. Até hoy está la ciudad. Se llama así porque el señor Moshe Montefiori, no final del século XIX, al final del siglo XIX, él compraba terras en em diferentes países para tirar a pobreza de los judíos que estaban en Europa Oriental y e intentar mandarlos para nuevos lugares para que ellos trabajasen las terras y e se sustentasen con un um poco más de abundancia. E sim, programas que tinham de seus vizinhos antissemitas. E eu visitei uma vez uma cidade próxima a essa Moisés Vila, que é a cidade de Rosário, que fica na, é a capital daquele estado de Santa Fé. E na sinagoga, acho que nazi, que tem lá, que é uma sinagoga extremamente grande, tem fotos dessas, das pessoas que viram para Moisés Vila. E vocês veem essas fotos. E você se pergunta, todos, não sei quem conheceu a foto do Rafet Israim, se vocês conhecem a foto, todos parecidos com ele. As mulheres com a cabeça coberta. Os homens, todos religiosos. Todos, todos, todas as fotos de ponta a ponta, uma parede cheia de fotos, todas as fotos, todos religiosos. Vocês podem ver, o museu está lá. Hoje não tem nenhum. Não sobrou nada. Inclusive, tinha um depoimento, algo, muitos anos atrás, muitos anos atrás talvez 30 ou 40 anos atrás, que embrulhavam ovos com folhas de Gmará. Não tinha quem estudasse, eles começaram a usar as folhas, o que iam fazer com as folhas. Usavam como jornal. Não sobrou ninguém. Por quê? A resposta está aqui. Assim nos ensina a Rav Shach, e essa é a chave contra a assimilação. Vete Udash, Lefanav, goshna sabia disso. No Egito, no meio do primeiro mundo da época, no meio das influências negativas, qual é a certeza e a segurança? Que a continuidade do povo vai ser mantida a Yeshiva. Uma casa de estudo de Torá. Não uma sinagoga para rezar, somente. Não. Sinagoga para rezar, nós temos cheias no mundo, vocês podem ver. Vazias. Algumas abrem de Shabbat, outras abrem nas grandes festas só. E o resto do ano está vazio. Por quê? porque falta estudo de Torá. O estudo de Torá é o antídoto contra a assimilação. Ninguém se salva de assimilação se não está ligado ao estudo de Torá. Podem ter certeza disto, a história corrobora isso. A história comprova isso. Todos os lugares Donde se abrieron Yeshivot, donde se abrieron escuelas para enseñar a las crianzas torá, florecerán. Y los lugares que no aconteció eso, aos va a los pocos vais perdiendo todo. Primero, a frecuencia. Después, el Shabbat. Después, el Pesach. Después, inclusive, el Rosh Hashanah y Kippur. Nada sobra. ¿Por qué? Porque falta estudio de Torah. Todos los dirigentes de las comunidades tendrían que saber eso. Coloque el estudio de la Torah na su comunidad y usted va a tener futuro. No es haciendo fiestas entre, entre meninos y meninas judías que usted va a tener continuidad y certeza de continuidad del pueblo, no. Es cumpliendo a Torá a través de su estudio. Estudiando Torah es la única garantía. No existe otra garantía y eso nos enseñó Jacob aquí. Jacob sabía que a descida para Mitzrayim no era cuestión de un, dos, cinco años. No, él sabía que aquí había una diáspora en Mitzrayim. 210 y años ficaron en Mitzrayim. ¿Y quién mantuvo el pueblo a casa de estudio de Torah que abrió Yuda. Los Leviim no fueron esclavizados. Os Leviim eram aqueles que estudavam e ensinavam a Torá, como diz o Rambam, no final da Hotch mitaviovel. E essa era a coluna vertebral do povo, e esse, por, eles, por causa deles o povo não acabou se assimilando. Mesmo assim, de Egito saiu 20% da população judia. 80% não quis sair, quiseram ficar. Por quê? porque ya estaban acostumbrados y asimilados. La historia se repete, Rabotai. La historia se repite. Você tiene que ser experto. Você, su comunidad, tiene que ser experto. Aquí está la llave del secreto. Contra asimilación. Mandó ayuda para abrir Maeshiva. Abra maishivá. Abra un um colel. Traga a personas para enseñar Torah. Es la única garantía contra asimilación. שבת שלום.